Embora o Black Friday seja uma oportunidade que pode envolver todo o varejo, é no comércio eletrônico que a data ganha mais destaque. Com promoções que prometem chegar a 70% de desconto, as lojas que atuam pela internet entopem os consumidores de e-mails divulgando a liquidação. Mas com tantas ofertas, é importante o cliente estar atento a alguns detalhes que são fundamentais para se fazer uma compra pela internet. Costumo prestar bastante atenção, principalmente em prazo, entrega, se tem frete, o prazo de garantia, como funciona, se demora muito para voltar e se é confiável também, né? O Procon São Paulo tem uma lista com mais de 300 sites não recomendados que tiveram queixas por irregularidades na prática do comércio eletrônico, principalmente pela não entrega do produto adquirido. Além de verificar a idoneidade da empresa em que se quer fazer a compra, o Procon ainda dá mais algumas dicas, como procurar no site a identificação da loja, como razão social, CNPJ, telefone e outras formas de contato além do e-mail. Desconfiar de ofertas vantajosas demais. Imprimir e salvar documentos que comprovem a compra e o pagamento do produto. Nunca realizar transações em computadores públicos, como em lan houses, por exemplo. Verificar se o site tem certificado de segurança, que é sinalizado por um cadeado ao lado da barra de endereços. E não comprar assim logo imediatamente, mas sempre estar pesquisando antes, vendo se o preço realmente está muito abaixo dos outros, né? Mas mesmo com esses cuidados, as reclamações são comuns. E quando a compra apresenta algum problema, o Procon orienta o que deve ser feito. No caso da não entrega, então o consumidor ele pode optar por duas coisas, né? Seria primeiro o cumprimento forçado da oferta, ou seja, a entrega forçada do produto que ele adquiriu, ou o cancelamento da compra e o seu dinheiro de volta. E nos casos do produto que veio diferente do que ele pediu ou veio danificado, o consumidor ele pode estar entrando em contato diretamente com a empresa da qual ele comprou o produto e solicitar a solução do impasse. Fornecedor terá 30 dias para dar uma solução, ou enviar um outro produto novo, ou de acordo com o qual ele escolheu via site, né? Ou até mesmo devolução do dinheiro corrigido monetariamente. No ano passado, o Black Friday rendeu no Brasil mais de 200 milhões de reais apenas às lojas de comércio eletrônico. E com esse bombardeio de promoções, fica difícil resistir aos descontos. Por isso, é importante o consumidor estar atento à real necessidade desses produtos. Promoção não é sinônimo de compra. Ele continua sendo um ato em que você vai gastar dinheiro para comprar um bem. Um item que eu estou querendo, com 50% de desconto, por exemplo. De repente, ele pode falar: não, essa é uma boa oportunidade mesmo, porque eu não tenho visto promoções em que eu tenho 50% de desconto. Agora, se o desconto for de 10%, 5%, não tem por que você desestruturar todo um orçamento familiar, porque não configura uma vantagem explícita para o consumidor. Só que ele não pode esquecer que, por exemplo, hoje nós estamos em dezembro, ali para janeiro, fevereiro e março, ele vai ter que pagar o IPVA do carro, vai ter que pagar o IPTU dos seus imóveis, vai ter que pagar ou arcar com material escolar, algum gasto com férias, provavelmente. Então, ele não pode se esquecer desses gastos que ele terá ao iniciar o próximo ano, quando efetuar essas compras agora, aproveitando as promoções.